stone apples only grow in the north. Why is that? Something to do with the soil being underground. Genesis always carried a dumb apple. I should have died sooner. It looks so different now. Mas baixinho de mato. Isso aí, vamos lá. Galera, bem-vindos ao canal com mais um vídeo. Estamos aqui com mais um Crisis Core Final Fantasy VII Reunion. E vocês estão vendo aqui, né, uma fonte de Mako. O Andil ali, o Cloud ali bem detonado também. Só tô vendo aqui o que que... Enquanto isso a gente vai fazendo... Aqui é onde que era o... Acho que aqui é onde que era o reator. Aquele reator que a gente entrou. Vamos ver aqui, tem alguma coisa aqui que a gente possa fazer. Uma caixa que a gente possa pegar. Nada. Então vamos descer. Was this here before? Where was it here? Uma caverna subterrânea, obviamente é subterrânea, não é mais que leva. Uma caverna secreta, vamos botar assim. Suco do... Suco da maçã. Vamos lá então, a gente tem que vir... Tá, aqui é onde a gente estava? Nada aqui que a gente possa... Ah, eu vou ver, eu tô vendo caixa, então a gente tá, eu tô vendo tudo que tem aqui pra gente ver, né? O caminho...
Loveless. Prólogo. Ah tá, esse aqui é o que ele... É um livro que ele... Que ele sempre tá recitando. Não, aqui pra tipo vir. Cara, esse cara aqui é bem... Agora foi. Ah, porque tem uma caixa aqui em cima, ó. Cara, esse bicho é chato, hein?
cara botou. Então, tô indo pro lugar certo. A caverna saiu num um jardim. Olha, mais uma placa, né? Loveless Ato 3. É, 16 paus e nem aí. Eu boto no tradutor pra eu não vou. Isso aqui é pra onde? Isso aqui é um elevador que dá em algum lugar. Beleza. Pra aparecer, a gente tem que armar sete bordas matéria da deusa. Tá, pera aí. Deixa eu anotar aqui quais são, né, essas matérias, porque nem eu sei, né? Cadê? Eu lembro que eu peguei um Light Matéria. Eu acho que o Heaven Matéria. Eu peguei, não sei. A gente vê no. Vou abrir o menu pra gente ver o que a gente já tem aqui. Então vamos lá, né? Aí ele começa a dar as dicas, né? Quatro estão escondidas em algum lugar no julgamento, outras três podem ser encontradas no Lago do Esquecimento.
Todas têm que ser coletadas para botar, para serem postas no pedestal, beleza. Deixa eu abrir aqui primeiro, vamos ver o que, que a gente tem aqui. Não é aqui que eu tenho aqui, itens. Vamos lá. Chave do cofre, efeito barra monte, Odin. Aqui, aquele, isso aqui que eu já falei, ó. Tenho três, né? Que é a luz. Luz, heaven, no céu e a estrela. Faltam quatro. Eu preciso das outras quatro pra gente poder... né, pra gente poder chegar no... Legal, isso aqui são uns... olha... tá, já entendi o que é isso aqui. Agora, eu queria...
Apesar que isso aqui é não acho que eu vou precisar, mas tudo bem. Que a gente vai. Tá, vamos andar no ruim. Aumenta o. Eu só tô aumentando o nível do Cara, sabe o que eu vou fazer? Faltam 4, vocês veem onde que tá esses 4. Galera, eu vou pesquisar aqui, vou procurar aqui. Assim que encontrar onde que fica esses 4, eu volto aqui no próximo vídeo. A gente fazendo não só correndo atrás do deles, né, mas também pra a gente poder seguir, né. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu.